Eu vou tentar, então, fazer rapidamente, com o tempo relativamente curto que eu tenho, falar algumas palavras sobre como eu acho que a pesquisa é um bem público, o que é a integridade científica ou pesquisa, o que é a má conduta científica ou na pesquisa, um pouco sobre conflitos de interesse e um pouco sobre os tipos de programa que estão implementados, pelo menos nos Estados Unidos, para ajudar a promover a conduta de pesquisa responsável. A gente chama de RCR. A gente adora inventar sigla nos Estados Unidos. Se eu falar rápido demais, alguém, por favor, levanta a mão, tá? Então, parte do assunto é o que eu chamaria de óbvio. Acho que com base no fato de que vocês estão aqui, com base no fato de que vocês passam a sua vida dedicados à pesquisa, acho que provavelmente todos nós nessa sala concordamos que as consequências da pesquisa clínica geralmente são muito boas. É um bem público. Mas também é verdade que as consequências da pesquisa clínica podem, em certos casos, ser negativas. Então nós sempre precisamos nos lembrar disso também. Parece importante, com base nas boas consequências de pesquisa clínica, o valor social da pesquisa, que ela termine sendo traduzida e implementada na prática clínica, no trabalho da saúde pública e etc. Do contrário, ela perde valor. Também é muito importante que todos nós e todos os envolvidos em pesquisa tenhamos cuidado e sejamos positivos e abertos a respeito de como nós comunicamos ciência ao público. Provavelmente vocês devem se responsabilizar por comunicar ao público a respeito de ciência e pesquisa muito seriamente, porque há muito desentendimento entre os membros do público. Também achei que fosse interessante falar que, em geral, as pessoas na sociedade, não apenas o Brasil, certamente nos Estados Unidos também, mas não apenas só nós dois, nossos dois países, o mundo todo, na verdade, tendem a se atrair por escândalos. Então, se há notícias nos jornais de exemplos de pesquisa negativos, são esses que vão ficar na memória das pessoas, que as pessoas vão ler, vocês sabem. Então, mais uma razão para a gente tentar ser positivo em termos de promover as boas consequências e as coisas boas da pesquisa. Então, essa é uma citação da National Academy of Sciences, a Academia Nacional de Ciências dos Estados Unidos, que eu acho que é muito interessante no sentido de pensar na confiança do público na pesquisa, que diz que o empreendimento de pesquisa científica, como qualquer outra atividade humana, se baseia na confiança. Os cientistas confiam que os resultados reportados por outros são válidos. A sociedade confia que os resultados da pesquisa refletem uma tentativa honesta por parte dos cientistas de descrever o mundo de forma precisa e sem viés. O nível de confiança caracterizado pela ciência e sua relação com a sociedade contribuiu para um período de produtividade científica inédita. Isso foi publicado em 95, mas acho que ainda continuamos nessa era de produtividade científica inédita. E ele fecha dizendo que essa confiança só vai durar se a comunidade científica se devotar a exemplificar e transmitir os valores associados com a conduta científica ética. Mais algumas coisas em relação à confiança. É óbvio, eu acredito, que os pesquisadores, aqueles de nós envolvidos na pesquisa, de diversas formas, temos privilégios em fazer pesquisa. Nós esperamos utilizar esses privilégios de forma adequada. O público, nós pagamos impostos, os pacientes, alunos, colegas, eles confiam na ciência e nos pesquisadores em geral. E essa violação, a violação dessa confiança pode ter consequências devastadoras. Então, parece ser verdadeiro que os pesquisadores, independente de quem paga pela sua pesquisa, de quem patrocina a sua
sua pesquisa, tenha confiança do público. Eles têm a confiança do público no sentido de serem guardiões de responsabilidade, demonstrar preocupação pelo ambiente, pelas pessoas com quem eles trabalham e pela forma como eles conduzem a pesquisa. E os pesquisadores que recebem dinheiro público têm uma responsabilidade a mais de serem os portadores desses fundos de forma sábia, para benefício da boa pesquisa. Nos últimos 20 anos, mais ou menos, houve um aumento no foco sobre a ciência responsável. E parte disso é a visibilidade pública da ciência. Quando você lê qualquer jornal, você vai ler algo sobre ciência na maior parte dos dias. Na internet se encontram histórias e feitos científicos, bem como escândalos científicos, todo tipo de informação científica na internet. Então é muito mais visível do que foi em outras décadas. Também é verdadeiro que a ciência, cada vez mais, ela atravessa culturas, atravessa países, atravessa fronteiras e se expande pelo mundo. A torna mais complexa em termos de nossa responsabilidade de sermos éticos no nosso comportamento, mas é interessante pensar sobre isso. Um exemplo, uma publicação do New England Journal of Medicine, foi uma história de um novo medicamento para fibrilação atrial. Não vou falar sobre medicamento, vou falar sobre a complexidade do desenho do estudo em termos de pessoas. Eram 18 mil participantes, alguns estudos que você descreveu têm ainda mais participantes, mas nesse estudo a que eu me refiro, havia mais de 1,000 investigadores em mais de 100 países, e são esses que reportaram no estudo. E eu li e eu pensei, ok, mas e os coordenadores, e os coletores de dados, e os recrutadores, e os membros do IRB? E podemos continuar pensando na complexidade de conduzir algo que pode parecer simples em certos aspectos, mas não tão simples assim como o estudo clínico. Também é verdade que as demandas e desafios, até certo ponto, vão além da nossa habilidade de lidar com elas. É por isso que, trabalhando com ética, sempre tem um novo desafio e sempre algo que nós possamos conhecer ou possamos pensar um pouco a respeito com base em pesquisa prévia que foi realizada ou princípios e precedentes. Sempre é um novo desafio. Falando sobre as células, o IPS, eu só falo sobre isso para algumas pessoas, e há alguns desafios éticos no sentido de utilizar células IPS em pesquisa. E também em falar sobre isso para o público, quais são os benefícios, malefícios, prós e contras, etc. Também é verdadeiro, eu acho que ninguém nessa sala aqui vai discordar, que há concorrência e estresse na ciência, e diversas formas está ficando mais difícil de lidar com isso, as concorrências mais difíceis, o estresse também. Nos Estados Unidos nós falamos sobre a linha de pagamento de bolsas do NIH, que está sempre decrescente. Então, o que é integridade na pesquisa? É muito simples. Essa é uma definição de um website, mas acho que é muito boa. Integridade na pesquisa amplamente se refere à adesão franca e pensada aos padrões financeiros, disciplinares e éticos relevantes na promoção, desenho, conduta, avaliação e compartilhamento da pesquisa. Muito direto, fácil de entender, nem sempre é fácil de realizar, não? Então, houve muito trabalho nessa questão de o que é a conduta responsável de pesquisa e o que envolve. Uma pessoa que escreveu muito sobre isso foi Stanek, na Universidade de Michigan, que escreveu módulos e livros introdutórios em relação a pesquisa responsável, e ele falou dos valores compartilhados para a pesquisa ética, que são muito simples, mas muito importantes: honestidade, passar a informação de forma
transparente, honrando compromissos, acurácia, reportar os achados de forma precisa, tomando cuidado para evitar erros, eficiência, utilizar recursos de forma sábia, evitando desperdício e objetividade, deixar os fatos falarem por si mesmos e evitando um viés inadequado. Nada disso é novo. Alguém conhece esse rapaz na foto? Albert Einstein. E disse muitos anos atrás que o direito de buscar a verdade também implica um dever. Não se deve esconder nenhuma parte daquilo que é reconhecidamente verdade. Isso fala de transparência. Há outros valores que as pessoas publicaram nas discussões de conduta de pesquisa ética, incluindo qualidade, competência. Além de honestidade, acurácia, transparência, existem outras coisas que parecem certas para mim. Qualidade, competência, você tem que saber o que você está fazendo, tem que ter a habilidade de fazer aquilo que você está fazendo, estar preparado para fazer o que você vai fazer. Colaboração e respeito, falamos sobre isso um pouco ontem, é um empreendimento colaborativo. Eu diria que a pesquisa clínica é um esporte de equipe, todos os membros são importantes, e o respeito por cada contribuição é crítica, e bem como transparência e a abertura que eu já mencionei. A integridade na pesquisa, de certa forma, está num contínuo, com a outra extremidade do espectro sendo a má conduta na pesquisa. E a grande atenção que esse tópico recebeu na literatura e nas políticas institucionais e nacionais se concentram na má conduta. Eu gosto de pensar como se fosse esse contínuo, na verdade, porque acho que todos nós sabemos que existem atributos de boa pesquisa, boa conduta de pesquisa ou a integridade na pesquisa, a integridade científica, e é um espectro, não é preto ou branco, não é uma coisa ou outra. Eu quero então falar um pouco sobre cada um desses aspectos que estão nesse espectro. O que é má conduta na pesquisa? Nos Estados Unidos nós temos uma agência chamada Office of Research Integrity e eles definiram a má conduta na pesquisa assim. Eles definem como invenção, falsificação, mudar, alterar as coisas, ou plágio, copiar o trabalho de outra pessoa, ao propor, realizar ou revisar pesquisa ou ao reportar resultados de pesquisa. Essa definição é muito importante da má conduta científica ou de pesquisa, é a definição que eles usam. Existe todo um sistema implementado para investigar alegações de qualquer um desses atos no nível institucional e alcança um certo nível de autenticidade, no sentido de que, comprovadamente, se a alegação foi comprovada a ser verdadeira, então o gabinete vai então listar a pessoa no website, restringe o acesso aos fundos de pesquisa por certo tempo, às vezes permanentemente, e existem outras penalidades contra as pessoas que foram pegas nesses atos. E provavelmente todo mundo aqui nessa sala reconhece que esses são crimes sérios, mais graves, mas talvez não tão comuns assim. Quantas pessoas aqui nessa sala conhecem alguém ou trabalhou com alguém que cometeu fraude, falsificação ou plágio? Alguém? Um ou dois? Could be a lot more, but all right, so scientific integrity in Brazil. Integridade científica no Brasil. Eu me esforcei para encontrar alguma literatura nesse tópico e esse artigo foi publicado em julho de 2014, ou seja, 2 meses atrás. Pode ser que haja outros artigos eu não tenha conseguido encontrar, mas esse artigo é muito bom porque ele descreve que no Brasil as pessoas estão começando a prestar atenção à integridade científica. Ele descreve 6 ou 7 casos que ocorreram desde 2007 de pessoas que foram acusadas de má conduta científica e penalidades foram implementadas contra elas. E também reconhece, eu acho que é verdade, mas vocês podem me corrigir se eu estiver errada, que as instituições do Brasil, nesse momento pelo menos, tendem a não ter políticas ou procedimentos implementados para investigar a má conduta científica. A gente tem que se lembrar disso.
Bom, acho que é mais interessante o meio do espectro. Acho que a maior parte de nós se esforça para ser bons cientistas e praticar integridade científica, e só algumas poucas pessoas realmente cometem esses crimes, a invenção, falsificação, plágio. Mas acho que há muitas coisas no meio do espectro que são as práticas que as pessoas chamam de questionáveis na ciência. Algumas pessoas chamam de a prática irresponsável. Ken Shine e Bruce Roberts também, da National Academy, diziam, ou disseram em 94, que ainda mais danoso à integridade da ciência são aqueles comportamentos que não chegam ao nível da má conduta científica, mas mesmo assim violam valores que são comumente aceitos pela comunidade científica, ou seja, colocar o seu nome em algum artigo, mesmo você não tenha contribuído como os outros autores do artigo contribuíram. Esse tipo de comportamento, por exemplo, esse, ocorre com bastante frequência, acho que provavelmente mais do que nós deveríamos permitir. E aqui é uma maneira para a gente olhar para esse espectro e vocês veem que isso vem desde comportamentos mais aceitáveis e eles vão piorando à medida que você desce, as melhores práticas na integridade de, científica. Você vê um trabalho mal feito, a ausência de experiência, ignorar políticas e regulações, pode haver outros, são essas práticas questionáveis. As inaceitáveis seria não observar as políticas e regulações aplicáveis, por exemplo, você não mandar um protocolo para o CEP. E a má conduta, que a gente já falou aqui, por último. Por que vocês acham que isso existe, que isso acontece? Eu acho que há muitas explicações para isso. Essa é a que eu pensei. Em primeiro lugar, é só desleixo. As pessoas não estão prestando atenção e fazem as coisas de maneira desleixada. Isso pode ser a natureza humana, mas é inaceitável. Não pode acontecer em pesquisa. Às vezes é falta de conhecimento. As pessoas podem não seguir políticas ou regulamentações, elas podem não as conhecer ou não entender o que elas dizem. Às vezes eu não sei se alguém mais. Algumas pessoas já conheci. Eu já conheci muitos cientistas que têm e que agem dessa maneira, com muita arrogância, e às vezes é uma questão financeira, você precisa ter uma ganhado da pessoa que tem a sala do lado da sua, então há uma concorrência. Você tem também a questão da ansiedade em relação ao futuro. Se eu não conhecer se eu não conseguir o grant dessa vez, minha carreira acabou, então vou fazer qualquer coisa para conseguir o financiamento. E também tá as intenções ruins mesmo, que eu acho que é a exceção. Esse é um desenhozinho sobre política, e a implicação aqui é que quando você entra numa carreira política, você deixa a ética de fora, você deposita numa urna e esquece ela lá antes de começar. E a gente tem que pensar até que ponto a gente faz isso nas pesquisas. A gente ouve falar coisas, por exemplo, alguns investigadores com os quais eu falei, eles falaram, eu vou no CEP, eu recebo meu parecer positivo, mas isso dá um trabalho doido, então eu vou pedir para alguém escrever um protocolo para o CEP e uma outra pessoa para escrever o TCLE, e, enfim, você vai tentando dar a volta para poder não pensar nesse tipo e pensar que a responsabilidade ética para conduzir uma pesquisa podem ser terceirizadas. Eu sou bastante ingênua e acho que todas as pessoas têm uma responsabilidade ética de fazer o seu trabalho de maneira adequada, seguindo as melhores práticas e a integridade científica. E isso vale para a equipe toda, não é só o líder da equipe, não é só o investigador principal, o estatístico também. A pessoa pensa assim, não preciso nem pensar em ética, mas sim, precisa sim.
Vou falar sobre alguns casos para florear um pouquinho a apresentação. Esse caso é uma história que foi publicada sobre um investigador nos Estados Unidos. Ele foi o primeiro, até onde eu sei, eu acho que o único, que foi preso por causa disso. O que ele fez, ele era obstetra, fazia pesquisas na Universidade de Vermont, e durante décadas ele inventava dados nas propostas que ele enviava para o NIH, fabricava dados, inventava publicações. Ele tinha várias publicações, então ele inventava os dados ali para publicar, inventava dados que ele recebia dos seus pós-doutorandos. Então, terríveis exemplos mesmo de invenção de dados. E ele foi para a prisão, pagou uma multa muito alta e foi impedido de receber dinheiro para pesquisa clínica para o resto da vida. Realmente uma penalidade muito forte. Aqui são três exemplos. Eu não conheço nenhum desses. Eu não conheço essas pessoas. Essa pessoa à esquerda é um psicólogo na Holanda. Ele foi acusado de inventar dados também. Ele tinha mais de 30 publicações no seu nome com os dados que ele havia inventado. E aparentemente isso causou um furor mesmo na comunidade científica da área dele, principalmente. Esse senhor aqui, o Andrew Wakefield, alguns anos atrás também causou um furor. Ele é um vacinologista e foi acusado de inventar dados sobre os eventos colaterais adversos da MMR, da vacina de MMR, e criou uma controvérsia enorme no Reino Unido. E a taxa de vacinação caiu muito, os dados dele em vários estudos. Depois eles comprovaram que foi tudo falsificado. Ele foi retirado do seu emprego, perdeu o CRM equivalente no Reino Unido. Mas hoje você ainda encontra coisas dele online, e ele se recusa a admitir que estava errado. Ele ainda bate o pé e fala que os dados dele estavam certos. E eu só tenho o nome dessa pessoa, do Yashu Sashai, no Japão, que se suicidou agora no meio do ano, porque ele e o seu laboratório foram acusados de falsificar dados sobre células-tronco. Então ele pegava células normais de camundongos e ele falava que podia transformá-las em células-tronco viáveis. Essa alegação ainda está sendo investigada, mas ele acabou cometendo suicídio em julho. Eu vou voltar para o Andrew Wakefield, porque o que acontece? Uma possibilidade que as pessoas falam no caso dele é que aquele senhor no Reino Unido e a vacina de MMR. Ele tem um conflito de interesse. Ele era dono de parte de uma empresa que tinha como missão demonstrar os eventos adversos de vacinas em geral, não só a MMR. Ele, parcialmente, ou por causa disso, tinha uma falta de objetividade. Ele falsificou dados. Todas as pessoas que trabalhavam com ele também perderam o emprego. E ele também talvez tenha interpretado demais ou manipulado fatos que eram reais. Então, ele enganou o público. E ele também foi acusado de uma atenção inadequada à proteção de sujeitos de pesquisa. Ele incluía crianças fazendo promessas e fazendo uma influência indevida na hora de recrutar essas crianças. Eu queria falar duas citações sobre essa história na BMJ, e boa parte disso foi publicado na BMJ. A Fiona Godley, que é uma das editoras da BMJ, escreveu essas duas coisas aqui. O artigo original recebeu tanta atenção do
da mídia com tanto dano potencial para a saúde pública que é difícil encontrar um paralelo na história de ciência, da ciência médica. Isso foi descoberto por um jornalista investigativo, não foi por um médico ou por uma pessoa da saúde. E tal desvio de confiança é tão chocante que levanta importantes questões sobre como isso pode acontecer e como a gente pode evitar que isso aconteça no futuro. Esse tipo de coisa que a gente tem que perguntar, se perguntar. Isso é uma outra história, um pesquisador chamado John Cutler nos Estados Unidos. Ele era muito conhecido. Ele era infectologista e ele era funcionário público dos Estados Unidos, envolvido em estudos de DST. Ele era um dos investigadores em alguns estudos muito conhecidos. E alguns anos atrás, foi descoberto que ele estava envolvido nos estudos conduzidos na Guatemala na década de 1940. E ele quebrou basicamente todas as regras. Já não havia muitas regras éticas na época, mas havia uma compreensão mais ou menos generalizada de como a gente deveria fazer pesquisa, e ele simplesmente ignorou todas. A história curta é que ele era um estudo para prevenção de sífilis, e ele simplesmente injetava sífilis e inoculava sífilis nessas pessoas intramuscularmente, por via intramuscular ou até intra... E também via ureter. Enfim, ele fazia vários experimentos com as pessoas inoculando sífilis. E o que a gente pensa desse caso? Nesse caso, a gente precisa, no mínimo, levar em conta o contexto. O contexto naquela época é que não havia mesmo muitas regras. As pessoas não te diziam como fazer, mas como a gente ouviu ontem, havia pessoas no século XX que já pediam consentimento dos participantes. Então já tinha alguma ideia do que poderia ou não ser feito, deveria não ser feito e que era preciso. Havia também uma ideia de que a análise por pares, pelos seus colegas, e a aprovação era importante, e era importante, ficou muito claro que ele tentava esconder o que ele estava fazendo, ele nem publicou nada. Muita falta de atenção às proteções e à decência e tudo a esses sujeitos. E acho que vocês não vão conseguir ler, mas é apenas um estudo em 2005 em que eles pediram que os cientistas respondessem sobre alguns comportamentos que poderiam ser questionáveis. Aqui alguns comportamentos, por exemplo, falsificar dados de pesquisa, uma porcentagem pequena, ignorar os aspectos importantes de exigências de sujeitos humanos, não divulgar o envolvimento em empresas de produtos que eu uso na minha pesquisa, relações com estudantes, sujeitos de pesquisa ou clientes, enfim, uma série de nomes, mais sérios estavam ali em cima, e à medida que você vai descendo a lista, você vê são ainda questionáveis, e você vê cada vez mais pessoas envolvidas nessas coisas. Eu não tenho um slide para te mostrar, um slide sobre o Daniel Fennelly, que publicou um artigo, e eu achei que o que ele fez foi muito, muito interessante. Ele perguntou aos cientistas: quantas vezes você já se envolveu em uma conduta científica ou práticas questionáveis? E eu acho que era 17% para práticas questionáveis. E ele fez a mesma pergunta. Quantas vezes você percebeu que colegas, pessoas com quem você trabalha, já se envolveram em má conduta ou práticas questionáveis? E os números, o que você acha que aconteceu com esses números? Muito para cima, muito mais altos. A má conduta era, sei lá, 5 vezes maior a quantidade, e na prática questionável era... chegava a 80%. Então, 80% dos cientistas disseram que alguém que ele conhece já esteve envolvido em práticas questionáveis na
em pesquisas. Mas também há um fenômeno em que a gente faz essa interseção com a confiança pública. Existe já um reconhecimento que desde 2001 houve um aumento notável no número de retratações em publicações. Então, o número de publicações aumentou 44%, mas o número de retratações aumentou 15 vezes. E por que isso acontece? Será que nós somos melhores para detectar os problemas? Ou será que a gente tem mais a perder? Ou será que a ciência mais irresponsável? Eu acho que é um pouquinho de cada um. Eu acho que a gente detecta sim melhor. E houve um estudo que foi publicado recente e que se chama o problema das retratações. E como eu disse, o número de retratações aumentou 15 vezes. E a gente só via antigamente mais ou menos 300, hoje são 400. E os periódicos usavam coisas que a gente não via sendo usadas até 5 anos atrás, mais ou menos. Eles usam software para ajudar a detectar plágio, para ajudar a detectar manipulação de imagens. Então eles começam a ficar cada vez mais rígidos quanto a essas questões. Esse mesmo artigo mostra como aumentou o número de retratações, mas, mais uma vez, a gente começou de números muito baixos e a gente atingiu números que eu até considero inaceitáveis. E isso também foi em diferentes publicações e todas elas tinham... a gente via esse aumento em todas elas. E por que isso acontece? Certamente a gente tem esse nível individual, que a pessoa pode não ter informação ou treinamento suficiente. A gente tem a arrogância, concorrência, os conflitos de interesse, mas a gente também precisa pensar que não é só o indivíduo o problema. Há casos em que há problemas com o sistema e também com a cultura da ciência, da estrutura de incentivos. A gente pode dizer que um indivíduo é responsável, mas a instituição, o treinamento que eles receberam, onde eles trabalham, a cultura onde eles moram, a cultura onde eles vivem, também podem ter desempenhado um papel nisso. E aqui, mais uma vez, é uma citação de um livro de Walker Percy, de 71. Love and Ruins, o nome do livro. E ele diz que pede a Deus que a minha descoberta possa aumentar o conhecimento e ajude outras pessoas, e que se isso não acontecer, que eu não destrua o homem. E se isso não acontecer, eu espero que pelo menos o meu artigo esteja publicado antes que a destruição aconteça. Essa é a cultura da ciência. Eu também acho que há questões mais importantes. A ciência é considerada uma coisa muito importante, mas e a ética? Isso aqui é um desenhozinho. A gente está aqui numa aula de ética, fazendo uma pergunta qual a importância da ética, e todo mundo está colando porque não sabe o que responder. Um estudo que eu li não muito tempo atrás e que foi muito perturbador, olhando pessoas de 19 e 25 anos, e que fazia perguntas sobre o que eles achavam que era errado moralmente. E eles concordavam que o assassinato e estupro, não, assassinato e mais alguma coisa que eles achavam que sim, era errado. E outras coisas como mentira, estupro, depende da situação. E esse tipo de estudo, a gente pode perguntar, será que é representativo? Será que quais foram os métodos usados? Será um estudo válido para a gente interpretar, mas mesmo que não seja... Ele levanta a questão de se nós estamos treinando jovens na sociedade sobre o certo e errado, as maneiras que eles vão, de maneira que isso persista ao longo de suas carreiras. Agora eu vou passar a falar um pouco, só um pouquinho mais. Conflicts of interest.
sobre os conflitos de interesse, também me pediram para falar sobre isso. O que é um conflito de interesse? Um conflito de interesse basicamente é um grupo de condições. São duas definições, eu vou te explicar por quê. Elas são um pouquinho diferentes. Um grupo de condições em que o critério médico sobre um interesse primário, por exemplo, o bem-estar do paciente, a validade de uma pesquisa, tendem a ter uma influência indevida por um interesse secundário, como, por exemplo, o ganho financeiro. Uma definição mais recente diz que um conflito de interesse, e isso captura quase tudo, mas adiciona uma coisa que eu acho que é importante, que é um grupo de circunstância que cria um risco. Ou seja, há condições que podem influenciar o julgamento de uma pessoa, mas há circunstâncias que podem criar o risco disso, que podem levar a um conflito de interesse. E eu acho que é importante, parte das pessoas sabe disso, é que interesses secundários podem ser financeiros, mas nem sempre. Há muitos interesses não financeiros. Você conseguir publicar o seu artigo antes que o mundo acabe é um interesse que existe. E às vezes não vale a pena destruir o mundo para publicar um artigo, mas pode ser a motivação de uma pessoa. E nem sempre esses interesses secundários são ruins. Eles simplesmente são... Inclusive, eles são apenas problemáticos porque eles podem distrair a pessoa do interesse primário, influenciar como esse interesse primário é conduzido. Há muitas fontes de conflitos de interesse financeiro, profissional, pessoal e de preconceito. E isso tem relevância sobre o que a gente vem ouvindo o dia todo. As pessoas se preocupam com o potencial de influência porque as pessoas investidoras têm o potencial de influenciar muitas coisas. A ciência, e fazer uma ciência enviesada, aumentar o risco para os sujeitos, atrapalhar essa transparência científica e até atrapalhar a confiança do público na ciência. Os patrocinadores, por exemplo, podem enviesar a maneira como uma pesquisa é feita, a escolha do desenho, a escolha dos desfechos, a escolha dos grupos de controle, como você conduz ou analisa um estudo, interpreta, publica, recruta indivíduos, tudo isso pode ter um viés por causa de um interesse secundário. Há dados... Eu não trouxe aqui porque eu não achei, eu não queria ultrapassar muito o meu tempo, mas há dados que mostram que interesses financeiros têm, sim, algum desses vieses que a gente mostra aqui, mas há diferenças em como os relatos dos estudos são feitos de acordo com o interesse dos investigadores que estão fazendo o estudo. Interesses financeiros. E eu queria mostrar alguns slides para mostrar o quão comum os interesses financeiros são. Esse é um estudo do Life Sciences Faculty da Faculdade de Ciências da Vida de 50 universidades com o suporte do NIH, e eles fizeram perguntas a respeito de questões financeiras de alguma forma, e o total geral do corpo clínico foi de mais de 50% e não clínico um pouco menos de 50%, mais 40%. Muito comum. Houve outro estudo também, esse aqui foi feito com membros dos CEPs e eles perguntaram sobre a possibilidade de eles terem conflitos de interesse financeiro com suas responsabilidades. E eles viram que foi quase um quarto, 22,6% dos membros do CEP que foram pesquisados tinham algum interesse financeiro que às vezes levaram à recusa das deliberações do CEP, mas nem sempre. Também existe uma preocupação com relação aos interesses financeiros de instituições e o que elas podem promover ou permitir por causa do seu interesse financeiro. E aqui, esse slide não dá, na verdade, nenhuma indicação do quão comum isso é, mas o que ele fez foi perguntar se as instituições têm políticas a respeito de conflitos de interesse. E o que nós vimos aqui é que em algum lugar aqui entre 40% e 80% das instituições que foram avaliadas tinham políticas, com a mais alta sendo os comitês de revisão institucional, com
políticas com conflitos de interesse. Como é que nós tratamos os conflitos de interesse? Há três formas das pessoas falarem sobre isso: a revelação de relações com instituições, CEPs, publicações, participantes, o manejo dessas relações financeiras, e geralmente alguém as revisa ou coloca limites, e em alguns casos, depois da revisão, há decisões sobre o que pode e o que não pode fazer com aquele estudo específico, e alguns lugares que os proíbem. E com relação ao disclosure, a revelação de interesses, uma vantagem é que aqueles que possam ser afetados, que têm a informação, toma decisão se aquilo vai ou não afetar seus interesses. Eu acho que esse princípio pode ser uma boa ideia. Acho também interessante pensar sobre os tipos de preconceitos e vieses que nós trazemos para essas discussões. Então, se nós nos deparamos com certos estudos que são patrocinados por alguém que tem muito dinheiro, uma empresa que tem muito dinheiro, nós podemos ler de forma diferente se fosse patrocinado por alguém que não tem tantos recursos financeiros. O AAMC publicou algumas diretrizes em 2003 nos Estados Unidos a respeito de conflitos de interesse. Uma das coisas que eles recomendam é que os consentimentos livres esclarecidos devem ter informação sobre os investigadores no formulário de consentimento. E há diversos estudos também que examinaram o que as pessoas que estão participando da pesquisa pensam, se elas acham que é uma boa ideia, uma má ideia, ou uma ideia neutra, colocar informação nos formulários de consentimento sobre esse tipo de conflito. E, geralmente, as pessoas acham que é importante que a informação seja revelada e quatro pessoas em 10 acharam que não era tão importante assim. Mas só apenas um quarto de todos os participantes disse que afetaria a sua vontade de participar no estudo. Alguns anos atrás eu fiz um estudo pequeno, qualitativo, em que eu entrevistei as pessoas profundamente a respeito dessa questão. E a maior parte das pessoas falou, seria bom saber, mas eu não tenho a menor ideia. Não quero saber de números, porque eu não saberia colocar isso em contexto. Então, uma pequena porcentagem, menos de 10%, uma pequena porcentagem que falou, se você me dissesse que o investigador tem interesse financeiro, eu ficaria mais interessado em participar, porque eu acho que o investigador faria um bom trabalho. Ou seja, funciona como uma via de mão dupla. O NH tem diversas regras, normas a respeito de conflitos de interesse financeiro. Essas são as regras externas, como foram explicadas, e há regras para gerir o nível de investimento que as pessoas podem ter e o que acontece se elas atingem um nível mais alto. Eu não vou ler, é muito detalhe, mas se quiserem, está disponível. E há recomendações do Instituto de Medicina a respeito de proibir interesses financeiros no contexto de certos tipos de pesquisa. Os centros acadêmicos médicos devem estabelecer uma política de que os individuais geralmente não podem produzir contas de pesquisa se tiverem interesse financeiro significativo num produto ou empresa existente ou potencial que possa ser afetado pelo resultado dessa pesquisa. Há exceções. Uma questão importante a se fazer em 2014 é quão bem esses objetivos, essas normas, estratégias de revelação de conflito de interesse, manejo e proibição atingem o objetivo? Quanto eles reduzem o risco de viés na ciência, minimizam o risco e protegem reputações? Acho que a resposta é, nós podemos acreditar que eles são eficazes, mas precisamos de evidência a respeito de como eles fazem diferença, se é que eles fazem diferença. Então, vou finalizar com alguns slides a respeito de se cultivar a pesquisa ética.
normas e padrões ajudam, colocam as linhas na areia, os limites para as pessoas e dão às pessoas diretrizes a respeito de como proceder. Elas têm que ser cuidadosamente construídas, têm que ser definidas de forma, às vezes, flexível, dependendo, mas são importantes e muito úteis. As melhores práticas também podem ser ensinadas, podem ser desenvolvidas, podem ser também reportadas e compartilhadas com os outros. Treinamento e educação é útil de diversas formas. E nos últimos slides eu vou mostrar alguns programas de treinamento online que vocês podem utilizar, qualquer um pode utilizar, na verdade. Oportunidades de discutir casos difíceis, mesmo com treinamento, mesmo com regras e padrões. Existem situações em que as pessoas se envolvem que são difíceis e as pessoas precisam de oportunidade e chances de conversar umas com as outras sobre como resolver. Recursos para assistência, incentivos e consequências. Algumas vezes se quebra certas normas, há consequências, e se você faz algo bem, também pode ser que você seja incentivado ou ganhe uma recompensa por ter feito algo bem. Agora eu quero mostrar esses slides. Esse aqui é o gabinete de integridade de pesquisa do Departamento de Serviços Humanos e de Saúde dos Estados Unidos, que tem esse programa chamado LAB. E basicamente você vê aqui um filme interativo sobre a má conduta na pesquisa. Eles usam diversos casos, atores. É uma forma muito útil de começar uma conversa a respeito da integridade da pesquisa e pode ser utilizado por qualquer um, pode ser adaptado. Existem também alguns sites, aqui é Michigan State University, que tem diversos casos online com perguntas e outros programas de CR online baseados em casos. Isso aqui é um exemplo. É um investigador jovem, eu acreditaria, que preenche uma requisição de bolsa e ele não faz nenhum trabalho preliminar que possa apoiar a sua requisição. Então, o que ele faz? Inventa. E a pergunta é: isso é ruim? Como? E tem diversos casos como esse. Bom, vou passar porque eu já expliquei, isso aqui é engraçado, espero que vocês consigam ver. Esse é um slide que eu achei que fosse ser engraçado para vocês que estão aqui me ouvindo. O cara que está lá no primeiro, na primeira figura fala: nós vamos terminar nosso tour de ética com dicas sobre testemunhar, ok, perguntas, lá atrás. Ok, aí o cara lá atrás fala: sim, eu quero saber por que eu estou aqui. Tenho 49 anos de idade e aprendi a diferença entre o certo e o errado há muito tempo. Se eu fizer escolhas erradas ou não éticas, é porque eu quis fazer, não porque eu não sabia que era proibido. E o instrutor fala: ah, ok, tudo bem, você está desculpado. E todo mundo fala: eu tenho 53, e o outro: e eu tenho 60 anos de idade. Então, achei que fosse ser uma forma engraçada de terminar. Não acho que está certo, muito embora todos nós aprendamos certo e errado quando somos crianças, nós constantemente estamos reaprendendo as formas como certo e errado se aplicam a certas circunstâncias. E na conduta de pesquisa, você está buscando melhores práticas e a integridade da pesquisa é muito importante, tanto para o campo da pesquisa quanto para a confiança pública. Obrigado.